Esse. Carolzinha agora, Carolzinha assim, ó. Ergueu lá em cima. As duas mãos, duas mãos. Isso, subiu. Faz assim, capado com uma perna. Isso, desceu, troca, outra perna. Vai no meio. Pode ir até o meio, vai até o meio. Vai andando, vai andando. Isso, agora faz o aviãozinho. Isso, trocou a perna. Aí, vai até o final do banco agora. Dá um salto assim, ó. Ó, saltou e juntou. Isso, Carol. Vem aqui. Não sabe? Sabe a estrelinha?